Superior Tribunal de Justiça decide que mulher acusada de tráfico de drogas e associação para o tráfico tem direito de ficar em prisão domiciliar. Os ministros da quinta turma do STJ levaram em consideração que, além de ser primária, a ré tem uma filha de 4 anos de idade com deficiência e, por isso, precisa dos cuidados da mãe. A mulher foi acusada de tráfico de drogas e associação para o tráfico porque carregava 431 gramas de maconha, 37 gramas de cocaína e 2 balanças de precisão. A prisão em flagrante foi convertida em preventiva. A defesa contestou a decisão e pediu que fossem aplicadas medidas cautelares alternativas previstas no Código de Processo Civil. Além disso, alegou que a filha da acusada precisa de assistência. O Tribunal de Justiça de São Paulo negou o pedido e a defesa recorreu ao STJ. O ministro relator, Joel Ilan Paciornik, afirmou que a prisão foi adequada porque ficaram demonstrados o perigo da ré e a gravidade do crime. Mas, para ele, também é preciso considerar a necessidade de assistência à filha menor, conforme prevê o Estatuto da Primeira Infância. De acordo com o ministro, a hipótese de substituição da prisão preventiva pela domiciliar para atender ao interesse de filhos menores deve ser analisada caso a caso pelo juiz. Assim, concedeu em caráter de urgência a prisão domiciliar à mulher. Esse advogado esclarece que o benefício da pena não livra o acusado de responder pelo crime. Em relação à prisão domiciliar, a sociedade, de uma forma em geral, repudia, como se isso significasse que a pessoa não vai responder ao processo no final. A prisão domiciliar é só uma forma da pessoa responder esse processo sem estar encarcerada. Mas ao final do processo, ao ser proferida uma decisão com trânsito em julgado, com certeza ela irá responder de uma forma segregada.